E Pai da Paz de Jesus Cristo, primeiramente eu gostaria de agradecer ao Ministério LC21, ao pastor Arthur Filho e sua esposa Renata, por ceder gentilmente o hino fundo musical Não Desistirei, do Ministério LC21. Que o Senhor venha abençoar abundantemente o Ministério dos Amados Irmãos. Agora não esqueça de curtir, comentar, se inscrever, compartilhar com seus amigos, dar um toque no sininho, se inscrever no canal do YouTube Professor Psicólogo Carlos Alves. A nossa mensagem de hoje fica em Romanos capítulo 15, versículo 20, que diz: Glória a Deus. E desta maneira me esforcei por anunciar o Evangelho, não onde Cristo houvera sido nomeado, para não edificar sob fundamento alheio. Glória a Deus, aleluia. O esforço ministerial de Paulo centralizava-se nas missões. Optou por concentrar-se seus esforços nas áreas onde o Evangelho, aleluia, não tinha sido pregado suficientemente, e assim facultou aqueles que não tinham ouvido a oportunidade de aceitarem a Cristo. Glória a Deus, aleluia. Então, que nós venhamos pregar a palavra do Senhor Jesus, anunciar a verdade, porque a palavra do Senhor fala que quando a gente ouve a verdade, nós somos verdadeiramente libertos. Então vamos fazer o ídolo do Senhor, pregai a palavra a toda criatura. Que o Senhor venha te dar o direcionamento, o discernimento de pregar, sermos testemunha viva do Evangelho de Jesus Cristo, afastando de todo pecado. Em Tiago fala: sujeitai-vos a Deus, resisti ao diabo, que ele fugirá de vós. Então vamos nos sujeitar a Jesus Cristo, que é o nosso maior pastor. O nosso alvo é Jesus Cristo. A nossa salvação está em Jesus Cristo. Então vamos ser testemunho do Senhor, pregando a tua palavra, ministrando a sua palavra de dia e de noite. Aleluia. E sermos canal de bênção para aqueles que precisam, ainda que ouçam a palavra que é maravilhosa, que é agradável e perfeita, que é de Jesus Cristo. Que o Senhor venha trazer cura na sua casa, a paz. Que o Senhor venha transformar e haja libertação e renovo. Em nome de Jesus. Que o Senhor venha te abençoar. Em nome de Jesus. Amém e glória a Deus.